Qual é o barulho que faz a pistola de tinta? Qual é o barulho que faz o agrafador? Trek, trek. Trek, trek. Qual é o barulho que faz a pistola da cola? O dispensador da fita cola. Que barulho é que faz a máquina de costura? Que barulho é que faz aqui a máquina de CNC? Quando ele está a gravar, dá um cabo faz. Que barulho é que faz a rebarbadora? Faz ruído. Que é o som do teclado. Oh, Ana Rita, como é que é o barulho da campainha? É irritante.